tua legítima esposa para viveres com ela no santo estado do matrimónio, segundo que foi ordenado por Deus? Sim. Prometes a Alá obedecer, nem cuidar dele na enfermidade e na saúde, ser fiel, contribuir para que ele seja feliz enquanto os dois viverem? Sim. When it all got too heavy, you can't rip my way. André, estes nervos é só bom. Quando ela chegar, aí é que já é permitido, agora não. And I wanna say that you are all that I need. For you I give my soul. Sing me, love me, just the way. Foi bom até aqui, estes dois anos de amor e os 5 anos que nós nos conhecemos, mas eu tenho certeza que daqui para a frente vai ser bem melhor e que vamos ser muito felizes. Agradecemos muito e até já. Reason, olha, estou assim! Era para mandar um grande beijinho, estás-me quase a ver. Estou muito feliz por estar contigo agora e estou super nervosa. E acho que é isso, um grande beijo. Vai ficar sozinho. Under the stars, the edge of the sea, there's no one around. Talk for hours as time drifts away. I could stay here forever and hold you this way. Cause you are all that I need for you. Esposa, para que nós os dois sejamos um só. Desde este dia em diante, para os dias bons e para os dias maus, em riqueza ou em pobreza, em prosperidade ou em adversidade, para cuidar de ti e te amar até que a morte nos separe. Dou-te esta aliança como prova do meu amor por ti e compromisso de fidelidade enquanto viver. Amém. Eu, Mariana Vasco, recebo-te como meu legítimo esposo, para que nós dois sejamos um só, desde este dia em diante. Para os dias bons e para os dias maus, em riqueza ou em pobreza, em prosperidade ou em adversidade, para cuidar de ti, te amar, até que a morte nos separe. Dou-te esta aliança, como prova do meu amor por ti, em compromisso, da fidelidade, em tudo viva.
Não sei. Disse que. Mas eu sei, eu quase que eu digo. Peraí. Diz-me que eu sou o homem mais lindo do mundo, mais borrachão. Disse que sonha comigo todas as noites. Não foi nada disso. E que quero ficar todos os dias da vida dela comigo. Não foi nada disso. E tu? Ele disse que eu sou. Linda. Estamos ansiosos por este dia. Frio. Que estamos ansiosos por casar, estamos muito felizes por dia, por ser a tua esposa. Sim, pode ser que sim.